E num determinado momento assim, espaço, eu esqueci daquilo que aconteceu. Esqueci. Esqueci da mulher, esqueci da alimentação, esqueci de tudo. Entendeu? Porque a paisagem, entendeu? As coisas diferentes me faziam esquecer. Porque também, sabe, quando um cara pega o trecho, o cara tem vontade de andar, entendeu? Sabe? De andar, andar cada vez mais, tá? Em busca do infinito, do obscuro, tem que andar mesmo, sabe? Na novela, certo? Percorrer.